maior preocupação agora é com as serpentes peçonhentas. Eu não tenho outra opção. Eu vou ter que dar um jeito de atravessar adequado para montar um acampamento. Pra ver se é da boa. E ela foi nessa direção. Por que eu sei que ela foi nessa direção? Porque tá aqui, ó. Tá vendo o rastro dela aqui? Vamos comer peixe assado hoje! Eu tenho que evitar ao máximo um acidente aqui porque eu tô só. Eu vou tentar até ali à frente. Sou Diego Furtado, ex-sargento do Exército Brasileiro, aventureiro, sobrevivencialista. E quero te convidar a me acompanhar nessa jornada, onde colocarei à prova minhas habilidades, explorando ao máximo minha capacidade física e psicológica. Minha jornada começa a aproximadamente 100 quilômetros da capital paraense, às margens de um rio, em uma área de mata ainda preservada. O objetivo aqui é me deslocar às margens deste rio, nesse ambiente de selva ainda preservado, mesmo que seja pouco, mas ainda preservado por conta do rio que passa aqui, e explorar os recursos que existem nesse ambiente, principalmente recursos para que eu possa me alimentar. Com certeza a minha maior preocupação agora é com as serpentes peçonhentas, pois na grande maioria das margens de córregos, rios, igarapés, você consegue encontrar essas serpentes com uma facilidade muito grande. Então é um risco grande que eu corro tá andando às margens do rio, mas eu preciso fazer esse deslocamento para poder encontrar um ponto que seja adequado para montar um acampamento. Aqui o charco tá bem sinistro. E tá sustentando o peso do meu corpo são essas vegetações que estão por cima da lama. Aqui eu não tenho outra opção. Eu vou ter que dar um jeito de atravessar. Mas como eu sei que esse ambiente a gente ainda consegue encontrar sucuri, jacaré,
puraqué que você encontra com uma facilidade muito grande nesses córregos, esses braços de rio, eu vou preferir não arriscar atravessar aqui. Eu prefiro atravessar ainda no meio do rio, que é onde eu vou ter uma segurança a mais, explorando a profundidade que o rio tem e apenas nadando sem buscar o contato com o solo, já que eu não sei a profundidade aqui, e pelo terreno dá para saber que é um ambiente que possui bastante lama, um lamaçal grande aqui, e é um local propício para puraqué, o peixe elétrico da Amazônia. Bom, eu acabei retornando um pouco mais acima, mas nem um ponto dentro do rio se torna mais favorável para que eu possa fazer a transposição, por conta do ambiente que ainda está muito encharcado, muito alagado por causa das chuvas, e os pontos que dariam para fazer a travessia, as margens acabam se tornando muito íngreme. Sem contar que se eu tivesse que atravessar para outra margem, eu teria que retornar para cá, porque de acordo com a rota que eu tracei pelo satélite, esse lado é o lado que eu vou ter que sair mais à frente em uma clareira, após o meu ponto de acampamento. Então não tem outra opção, eu vou ter que atravancar esse braço de rio, mesmo sabendo dos perigos que tem aqui na região. Mas eu vou dar uma improvisada aqui para proteção do material. Para quem já viu, eu apresentei essa mochila aqui. É uma mochila muito boa, só que eu já tenho ela há quase 15 anos e ela não se encontra mais tão impermeável. Por isso que eu sempre levo comigo um saco de 30 quilos para situação como essa. E aqui eu verifico que ele não está furado e eu vou conseguir verificar os bolsos, se não tem nada que possa ser prejudicado pela água. Ah, tem. A chave do carro. Então, o que eu vou fazer é colocar a minha mochila dentro desse saco, para que eu possa fazer essa travessia sem me preocupar com o material. E aqui eu enrolo e vou dar um pequeno nó aqui na ponta, caso aconteça alguma coisa. Eu espero que não aconteça, eu ter que soltar o saco, ele não vai entrar água. Ok? Então vamos lá fazer essa travessia e ver no que vai dar. Essa travessia de início eu já consigo ver que tem bastante lama. Ainda bem que tá bem impermeabilizado. Apesar de não ser tão largo, mas é fundo, tem uns buracos no meio. Ainda vim andando por cima de algumas madeiras. Eu devo ter andado uns 400 metros desde o início do deslocamento às margens do rio. De acordo com o planejamento que eu fiz, a uns 600 metros do ponto de partida eu vou encontrar um local
adequado para montar meu acampamento. Como eu falei, aqui ainda tem muito recurso e predadores também. Não sei o que foi, talvez um peixe um pouco maior. Tava aqui na margem do rio, nessa entrada de Igarapé. Aí vamos seguir nossa rota. Olha só que interessante. Aqui caminhando ainda, tô falando um pouco baixo, vocês vão já entender por quê. Caminhando aqui nas margens do rio, eu acabei encontrando esses vestígios aqui de um animal. Fezes de capivara. Tá vendo? Tem aqui, pra cá. E ainda tá fresca, cara, tá fresca. Faz pouco tempo que ela passou aqui. E ela foi nessa direção. Por que eu sei que ela foi nessa direção? Porque tá aqui, olha. Tá vendo o rastro dela aqui? Deixa eu ver se o sol não vai atrapalhar. Aqui, olha. Tá vendo? 3 dedos pra frente. E ela vai aqui. Tem mais uma pra cá. E aqui tem mais, ó. Ela pisou fundo aqui, ó. Tá vendo? Aqui. Pisou fundo. É impressionante, cara. Eu fico muito feliz quando encontro sinais de animais nas atividades. Em uma região como essa aqui, ainda já é, na verdade, de mata secundária, a gente encontrar sinais de animais, e não é um animal pequeno. Isso é muito gratificante. Então eu vou me deslocar com um pouco mais de cuidado, para que de repente a gente consiga avistar esse animal aí. Vai ser show de bola. Prosseguindo na jornada. A mata fechou um pouco aqui. Tá difícil de analisar se vai dar para passar, porque tem um charco grande ali do outro lado. Então vou ter que tentar dar uma olhada de outra forma aqui, como é que tá essa situação. O tamanho dessa aranha aqui, não vai dar pra ver. Aqui a gente está em uma das áreas mais profundas aqui, desde quando a gente iniciou o deslocamento. Aqui é sempre um risco, por causa das serpentes que ficam em cima dos troncos.
nessa parte de vegetação. Então eu vou tentar subir ali para dar uma olhada como é que tá ali para frente, se vai dar para seguir caminho por aqui ou vou ter que encarar mais um charco. Deixa eu ajustar a câmera aqui. Deixa eu conferir aqui se essa árvore tá segura, porque já faz bastante tempo que isso está aqui. E o perigo são as cascas, que elas podem ceder a qualquer momento. Isso vai complicar um pouco, vai facilitar para que eu possa cair. Nossa. Aqui é sensação de liberdade. Se eu tiver que seguir caminho por onde eu estava vindo, creio que vai se tornar um pouco difícil por causa do charco. Mais um charco, esse é bem maior do que o anterior. Então eu vou ter que tentar dar uma travancada por aqui. Eu acho que não tá tão seguro me deslocar por aqui, mas eu vou tentar ir até ali à frente. Oh! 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 Não tá muito fácil. A casca tá bem solta aqui onde eu tô pisando. E aqui tem uns 4 metros aproximadamente. Então, ainda mais aqui embaixo, eu tenho que evitar ao máximo um acidente aqui, porque eu tô só e não é ideal que eu venha me acidentar aqui. Então, agora eu já tô no meio do caminho, então não tem mais o que fazer. Ou eu dou um jeito de retornar, que não vai ser nada fácil, ou eu vou saltar aqui dentro do rio. Também não é uma das melhores opções. Casca, tem muita casca. Já ouviram falar no cagaço? Ele começou a bater agora. Eu vou tentar. Deixa eu tirar primeiro essa casca aqui, para evitar que tenha algum inseto que possa prejudicar minha situação aqui. Então aqui eu vou. Deixa eu ver se essa madeira vai aguentar. Aqui esse galho já não é mais tão confiável. Vamos tentar ir só na manhã, para evitar um problema maior. Que é isso, besouro? O besouro veio aqui dar boas-vindas. Felizmente conseguimos sem
sem acontecer o pior. Uma boa caminhada. Fazia tempo que eu não encarava uma dessa. Mas aqui por esse lado agora, eu creio que vai ser melhor deslocamento. Aparenta estar um pouco mais seco. Então, vamos lá. Bom, baseado no que eu planejei, eu já estou chegando agora no meu ponto de acampamento. Seria próximo de uma clareira. A gente tem mais um córrego aqui dentro. Formiga. Aqui na Amazônia você encontra muitas espécies de formiga. Algumas até que tem condições de deixar você bastante febril e sentindo muita dor. Mais um córrego aqui. É difícil de identificar os córregos que a gente demarcou no mapa, porque tem muitos por causa do ambiente alagado. Essas poças d'água que ficam atrás das árvores que despencam com a ventania, você costuma encontrar em alguns casos o peixe elétrico da Amazônia. Que é muito perigoso. Conhecido por aqui. Aqui. Cheguei numa clareira agora. E é aqui que eu vou montar o meu acampamento. Pode ver que o ambiente está muito alagado ainda. Não é a clareira que eu vi do mapa, até porque está desatualizado. Não é tão atual a imagem do Google. Mas aqui, que interessante. Eu acabei encontrando mais uma barraca. Na verdade já foi uma barraca, né? Provavelmente de pescadores ou caçadores aqui da área. Feita com palha de açaizeiro e de sororoca para proteger contra a chuva. Deixaram carteira de cigarro ali, os porcos, mais garrafa PET. Vou juntar essa porcaria para levar daqui. Quem procura atividade ao ar livre tem que saber que se você não preservar, isso vai ser um problema muito sério para as próximas gerações. Então, trouxe lixo, leve o lixo embora. Leve o lixo embora. Beleza? Então vamos lá. Não vai ser uma coisa muito bem elaborada que eu vou fazer aqui. É um acampamento de algumas horas. Mas eu vou partir agora. Aproveitando o rio desse aí, com certeza eu vou aproveitar para tentar extrair alimento. Então bora ver se a gente consegue pescar. Bem, aqui eu vou começar com um anzol médio. Eu tenho um menor que esse aqui ainda, mas para sentir aí primeiro o ambiente, como é que a gente está de peixe. Tem que utilizar um estrovo desse aqui, tá? Que é um pedaço de metal. Esse aqui a gente já compra pronto.
porque nesse rio aqui a gente tem... Eu nunca vi piranha aqui, mas a traíra é certo ter. Bem, aqui eu já tô com o meu anzol pronto, ok? Conectado aqui ao carretel. Vou verificar aí o que vai se tornar melhor, se vai ser uma pesca de linha de mão ou utilizando uma vara. Vou iniciar apenas com a linha de mão para sentir o ambiente. E como isca, eu vou usar a isca mais clássica que a gente tem aqui para a nossa região, que é a minhoca. Aqui, não sei se deu para perceber ela entrando. Onde você encontra fezes de minhoca, tem minhoca. Aí, entrando. É só ir tirando aqui a bosta dela de cima. Essa aqui não tinha. Vou encontrar mais uma aqui. Bora ver essa daqui. Não. Lá. Espero que tenha dado pra ver. Então, vou preparar aqui um pedaço de madeira para começar a extrair essas minhocas aí, para eu não ter que utilizar a minha faca. E aqui eu já tenho uma ferramenta de sapa para me ajudar a extrair a minha isca. Aqui tem bastante fezes de minhoca concentrada. Bora ver se a gente vai conseguir ter um bom resultado aqui nessa estação. Sério, nada até agora. Ah. Tô falando. Aqui a gente já teve um bom resultado. Vamos logo experimentar para ver se é da boa. Ainda não. A gente tem recurso suficiente aqui. Vamos continuar então. Ver se a gente consegue pegar mais algumas. Aqui. Tá aqui. Não foram tantas, mas bora ver como é que tá o dia. Se tá para peixe. Aqui tem mais de umas 10 minhocas. Bora ver o que eu consigo aí, já que esses peixes aí eles costumam roubar bastante isca. Mas bora ver se o dia tá pro pescador ou se tá pro peixe. E eu, cavando ali, encontrei esse ouriço de castanha do Pará, que eu vou usar aqui para colocar as minhocas dentro e começar a minha pescaria. Vamos ver agora se com a vara a gente consegue um desempenho melhor. Pequenas beliscadas só no anzol
A galera que desce pra dar uma fisgada no peixe. Então vou tentar agora com a vara, para que a gente consiga um alcance maior nas áreas das tronqueiras, principalmente. Oh! Ah, papai! Ah! Que maravilha, hein? Cadê? Tá filmando, tá filmando. Hã? Um jacundá. Vamos comer peixe assado hoje. Olha aí que maravilha. Ainda tem peixe nesse rio. É até bonitinho. Opa, mais de um palmo. Então vai pra fogueira. Saí para procurar lenha para fazer o fogo. E olha aqui o que eu encontro, ó. Pichirica. Toda remela de gato. Ótimo alimento para ajudar na jornada. Mais uma daqui. Aqui tem um verdes ainda. Já é um recurso aqui para me ajudar na minha jornada. Umas folhas secas, mais uns gravetos para fazer o fogo e assar o peixe. Nosso peixe aqui. Pegando muita fumaça ainda, porque tem muita madeira úmida. Esse período ele é bem complicado aqui. A fumaça vai já dar uma pausa. E a gente vai trabalhar só com fogo. Não vou esperar. Vou esperar criar brasa aqui para assar. Ele tá bem suspenso aqui. Vai assar só na temperatura. Bom, para acelerar o processo do peixe na fogueira, eu estou usando uma técnica que eu aprendi com os índios enquanto eu estava na guarnição da fronteira do Brasil com o Suriname. É o peixe sapecado. É por isso que a gente não tira as escamas dele para assar. Quando já se forma só essa brasa na fogueira, você pode jogar o peixe em cima, que ele começa a cozinhar por dentro. E aqui você vai ter um peixe bastante suculento para consumo. A diferença é que lá eles não tiravam nem a buchada do peixe. Aqui eu abri para tirar. Então o peixe está quase pronto já. Já começou a se formar um tempo de chuva. O rio aqui, quando chove, enche muito rápido. E isso daí vai acabar dificultando um pouco a minha saída aqui do ambiente. Então não há necessidade de eu permanecer por muito mais tempo aqui, mas a minha jornada foi sensacional. Fazia tempo que eu não saía para uma atividade como essa e tem sido extraordinário. O silêncio, só o ambiente, só mesmo o que o ambiente te oferece.
e ainda poder degustar um peixe desse extraído diretamente do rio é impagável. Então o peixe está quase pronto aqui. A galera pode até estranhar aí que eu parei de publicar vídeo. Já tem praticamente um mês, mas é que a ideia é que a gente comece daqui para frente com essas atividades um pouco mais dinâmicas, né? Colocar em prática tudo aquilo que a gente já vem demonstrando aqui no canal. Então espero que vocês continuem me acompanhando nessa jornada aí, que vai ser muito bacana. Então eu vou tirar esse peixe daqui, que já está pronto, para a gente poder aí degustar esse jacundá. Aqui eu já tenho o meu peixe pronto para ser degustado. Olha só que maravilha, tá quente. Vou pegar a câmera aqui. Parte da costela que tem espinha. Nem sal eu coloquei aqui. Da última vez o sal quase me leva pro barro. Então, o máximo que eu puder evitar, eu vou evitar. Carne saborosa. Tá quente. Muito bom. Muito bom. Olha só. Você consegue ver quando a carne é saudável. Espinha. Não é um peixe que possui tanta espinha, tá? Apenas aquela básica mesmo da estrutura, da anatomia do peixe. Sensacional. Tô nem sentindo a falta do sal. Muito bom. Então, como eu estava falando, a gente vai começar com esses vídeos mais dinâmicos, trabalhando em cima das jornadas, das missões. Que isso aí é melhor tanto para mim quanto para quem me acompanha aqui no canal, que no caso são vocês. E é isso, bem rústico. Tá se formando tempo de chuva. E eu tenho que retornar antes que essa água caia. Porque eu me planejei para passar um dia fora. Então espero que vocês tenham gostado dessa jornada. Comenta aí no vídeo o que vocês acharam. Deem sugestões. Porque aqui o canal é nosso. Não esquece de deixar um like nesse vídeo. E eu te vejo na próxima. Vou continuar aqui degustando meu peixe até o final.
para que sobre apenas as espinhas. Um grande abraço. Até a próxima.